YouTube. Nossa, hoje eu não sei pra onde que eu olho, gente. É muita coisa pra mim, muita coisa mesmo. Bom, hoje nós estamos fazendo mais um teste, que é transmitir pelo nosso canal do YouTube ao vivo e pelo Instagram também. Então, quem estiver nos ouvindo aí, né, estamos fazendo teste dessas outras redes sociais. Então, exato, se tiver alguma falha, a gente pede desculpa já de antemão, né, Lu? Isso mesmo, gente. Mas vai falando aí pra gente, isso é muito importante, tá? Isso mesmo. E hoje a nossa técnica vai ser apresentada é o alumínio cromado. Lu, pega e mostra aqui para o pessoal aqui do YouTube. Vou mostrar, né? O anjinho. Isso. Esse é o anjinho. Esse efeito que a gente vai dar. Esse é o outro. E ali. E essa aqui é uma peça maior que dá pra ver mais detalhes da técnica. Isso. Mais detalhes. Muito bem. Uma técnica rápida. Rápida, fácil de fazer. Com poucos produtos. Não, hoje eu tô boazinha demais, gente. Hoje eu não tô nem acreditando. Olha aqui, só isso aqui que nós vamos usar hoje. Só isso. 4 produtinhos. Isso. E 2 pátinas cera. Tô muito boazinha hoje. Produtos da Silver Bright, nossos queridinhos, né? Isso. Cor alumínio. As pátinas ceras na cor ouro mágico. E na cor alumínio sempre, né? Sempre. Essa é a minha luz. Betume Colors da Acrylex na cor verde zinabre. E o betume em cera da Acrylex. Esse é cor única, né? Esse é betume. Esse é betume. Cor betume mesmo. Essa técnica é para gesso, tá? Então a gente escolheu aqui essa peça de gesso, esse anjinho. A primeira coisa é pintar de alumínio, tá? O meu gesso, eu já dei uma lixadinha nele, uma lixa fina, a lixa 400, tiro as imperfeições dele, deixo ele bem lisinho. Eu não passo nada para impermeabilizar a peça quando eu uso o Silver Bright. Eu já falei isso para vocês, tá? Eu vou direto com a tinta no gesso, tá? Então, vamos começar a pintar. Ela tem uma cobertura magnífica. Na primeira aplicação, você já vê o resultado. Eu estou usando aqui um pincel macio, tá? Mas pode usar um pincel de cerdas mais durinhas. Só toma cuidado para esticar bem a tinta, para não ficar aquela marca da pincelada, tá? Então vamos pintar, gente, ó. Eu não quis adiantar para fazer aqui com vocês, tá? Hoje a técnica é bem rapidinha, né? Essa técnica é bem rápida. Uma boa tarde aqui para todo mundo que está nos assistindo, de todas as redes sociais, né? Aqui tá a Suzy, a Mariângela, tá a Lourdes, tá a Sandra Nar, Maria Angélica, Rosa Porto, sempre tá aqui presente, a Led tá aqui, oi Led, beijão, beijo, Regina, a Vera, a Keila, oi Keila, beijão, beijo pra vocês, meninas. E aí no Instagram, hoje a Larissa tá aqui nos ajudando, tá? Aqui no Instagram a gente tem a Lu, boa tarde Lu. Deixa eu ver aqui quem mais. Rose Baroni também estando aqui. Boa tarde, Sônia Caligari. Boa tarde, viu, meninas? Tem bastante gente aqui. Passa tão rapidinho, não dá pra ver o nome de todo mundo. Bora lá.
Vamos compartilhando aí, meninas, para mais gente ver essa live, que é bem legal essa técnica. Dá para aplicar em muita peça, principalmente para quem gosta de fazer Buda. Mas eu particularmente gostei muito dela no anjo, eu achei que ela ficou muito linda para anjo. Eu gostei demais dos anjinhos. As nossas alunas aqui estão nos prestigiando também, viu? Marta Menezes está aqui. Oi, Martinha. Beijão, Martinha. Gente, aqui eu tô pintando, tá? Tô cobrindo todo esse branco. Olha a cobertura dessa tinta. Uma de mão só, uma, né? Uma de mão, ó. Eu acho que nem vai precisar de duas, viu? Tô esticando bem a tinta, ó. A Rose Alves, boa tarde, sou super fã da Lucélia. Obrigada. Vai convidando o pessoal aí, gente, para assistir. Isso mesmo, vamos compartilhar. Está super em alta e hoje é uma técnica bem rápida, fácil, né? Já estamos aí, ó, em produção no final do ano, né? A gente está em agosto, mas já está pensando lá no final do ano, né, Lu? Isso! Eu já tenho alunas aqui fazendo presépio, viu? Minhas alunas já começaram a fazer presépio. Então, já, Natal chegou. Verdade. A Led está perguntando aqui, Lu, não precisa impermeabilizar com goma laca incolor? No caso de cobertura com a tinta Silver Bright, pode dispensar essa etapa, tá? No caso de usar tinta Silver Bright, tinta acrílica normal, eu aconselho, tá? Por que que eu falei tinta acrílica? Porque eu não costumo pintar gesso com tinta PVA, tá? Ou eu pinto com Silver Bright, ou eu pinto com a tinta acrílica. A Lena tá nos assistindo também. Helena! A Maria Ângela, a professora é maravilhosa. Eu passo aqui embaixo também. A gente sempre dá um acabamento aqui com feltro, um papel camurça, né? Mas eu gosto sempre de aplicar tinta embaixo também, tá? Ana Martins, chegou agora. O que perdi? Que nada. Tinta é essa? Não perdeu nada. Só a Lu tá passando essa tinta maravilhosa na cor alumínio da Silver Bright. Só isso, ó. E eu devia ter passado antes, mas eu deixei aqui para passar com vocês, para vocês verem a cobertura dela, ó. Eu vou secar, vou procurar se tem algum pontinho branco que não recebeu tinta, mas eu acredito que não tenha. A Marta Maria Menezes. Oi, Larissa, hoje você está participando. Hoje eu estou, pessoal. Eu estou participando aqui, vim ver pessoalmente essa pintura maravilhosa que a professora Luciana está fazendo. Boa tarde, Rose. Tudo bem? Boa tarde, meninas. Vamos colocar aqui essa peça aqui para o pessoal do YouTube ver também. Ah, ótimo. Puxa um pouquinho aí pro seu lado, Lu, só o isso e o Buda um pouquinho para trás. Aí dá pra... ótimo. O pessoal vê o efeito que dá essa tinta. Gente, eu já passei a primeira demão. Eu vou dar uma secadinha nela, na peça. E vou ver. Vou passar uma segunda mão onde eu acho que tá precisando, tá? Mas, olha aqui. Essa foi uma demão da tinta. Uma demão só da tinta. E ela já cobriu tudo. Isso
Todas as cores da Silver são assim, né, Lu? Todas as cores. Se eu fosse pintar com uma tinta prateada normal, uma tinta acrílica prateada, eu teria que passar goma laca incolor na peça. Quem não tem a Silver Bright Alumínio, tá? Vamos lá. Você passa goma laca incolor na peça, aplica umas duas camadas da tinta da cor cinza, qualquer cor cinza, um cinza claro, tá? E depois vem com a tinta prateada por cima, tá? E o alumínio, ó, eu já fui direto com ele e deu essa cobertura que vocês estão vendo, tá? Vou dar uma secadinha. É, tinta metálica, ela não gosta de calor, tá, gente? Então, um jato mais de longe ou secador de cabelo no frio, tá? Tinta metálica não gosta muito de calor, não. Aqui a gente tá acelerando, tá? Isso é só um lembrete. Já foi. Oi, Jane, isso mesmo, tá? A peça ela é de gesso, tá bom? Gesso. Isso. Todas essas peças aqui que você tá vendo é gesso, tá? E essa também. Vou passar mais uma demão. Agora eu ponho em algumas partes. Se não pegou, agora pega, tá? Ó, eu tiro direto do pote, tá? Porque essa tinta ela não tem diluição, não. Tem até o produto que você dilui essa tinta, mas eu gosto de trabalhar com ela assim, do jeito que ela vem no pote. É só esticar bem que ela vai cobrindo tudo, ó. Vai só esticar na tinta. Olha, a segunda vai ficando mais linda ainda. Olha, a segunda demão, ela ganha mais brilho. Lembrando que todas as nossas lives, elas ficam gravadas, tanto no Facebook, no Instagram, que é a segunda vez que a gente está fazendo pelo Insta, né? E também lá no nosso canal do YouTube, no canal do YouTube da Lucélia. Quem ainda não se inscreveu, se inscreve. Lucélia Vasconcelos é o canal da Lulu e de Artes Artesanatos é o nosso canal. E para quem precisar de material, é só entrar em contato pelo nosso WhatsApp, 17 981 18 3664. A gente entrega em todo o Brasil, tá? Envia para todo o Brasil. Tem as transportadoras com preço bem legal, então a gente envia aí para vocês. Chega rapidinho, né, Chico? Chega. Hoje já foi para Aracaju, já foi para São Paulo, Rio de Janeiro, já foi para vários estados. Ai, para falar em Rio de Janeiro, eu quero mandar um beijo para Grace. A Grace mora no Rio de Janeiro, ela está passeando aqui em Barretos e está fazendo um intensivão de aula aqui comigo. Nossa, eu fiquei assim. Muito bacana, né? O pessoal que vem de fora para fazer o curso. É. E semana que vem tem também uma cliente que vai vir de outra cidade fazer um intensivo com você, a dona Vera. É, ela vem também. Ai, que bacana, né? E aí a gente acelera e ensina tudo. Muito legal, viu? Ó, um pouquinho aqui na cabecinha dele, gente, não precisa de mais nada, tá perfeito esse nosso anjinho, viu? Helenice, eu não sei que dia que eu vou pra Goiânia, mas eu consigo te mandar depois do dia 20, tá? Que meu pai vem pra cá, talvez eu vou com ele, aí eu vou na sua casa tomar um café. Ah, comer pamonha. Comer pamonha. Ah, eu quero ir também. Bora lá. Pamonha. Vamos lá dar um curso lá em Goiânia. Ai, meu Deus. E comer pamonha, né? Gente, pensa que eu sou morta de fome, né? Mas é que eu adoro essas coisas. Nossa, como eu gosto. Essas coisas caipira. Ah, é bom demais, né? Nossa. A Gabi tá assistindo a gente lá pelo Instagram, disse que tá se organizando para voltar para as aulas também. É, Gabi, vem sim, tô te esperando, tá, meu amor? Gente, alumínio foi, viu? Acabou.
A Mariângela está perguntando se na resina ela consegue fazer essa mesma técnica. Consegue, consegue. Resina, perfeito. O pessoal está perguntando se a gente vende as peças em gesso. Vendemos sim, a gente tem os anjinhos, tem os budas, temos várias peças. É. Só solicitar o catálogo lá no nosso WhatsApp. Tem muita peça de gesso. Nós somos de Barretos, né? Para quem está perguntando, interior de São Paulo, mas enviamos para todo o Brasil, para fora do Brasil também. Só não dá para mandar peça de gesso para fora do Brasil, mas vários materiais a gente manda. Vamos lá, vamos secar agora de longe, tá? É aquilo que eu falei, a tinta metálica não gosta muito de calor. O ideal é deixar secar ao natural, ou usar o secador de cabelo no jato frio, médio, assim. Quem tá chegando agora e perguntando, a Lu passou somente essa cor, tá? Alumínio da Silver Bright. E direto em cima do direto gesso. No gesso. Dei só uma lixada no gesso para dar uma cercada nele, tirar o vapor, se tivesse nele. Vamos tomar água. Ó, lembrando, tem um aluno seu também, assim, online, que disse que era pra gente falar dele aqui na live. Seu Rinaldo. Que sempre compra os produtos aqui com a gente. Quando você faz técnica em gesso, ele já chama a gente no WhatsApp. Ai, e a gente legal. Manda lá pra ele. Gente, ó, e por falar em alunos, deixa eu comentar uma coisa com vocês. Nós estamos montando um projeto de um curso online. Muita gente me pedindo pintura em gesso online, aulas online. E eu já preparei 3 peças para a gente começar esse curso, tá? Em breve a gente vai começar a divulgar. Ele deve ser lançado em setembro, tá? É um curso com uma duração de 40 a 50 dias, tá? Com aulas gravadas e mais uma aula bônus, que essa eu faço ao vivo com vocês, tá bom? Mas para quem estava me pedindo, quem ficava me perguntando, precinho bem acessível, 3 aulas assim maravilhosas, viu? Tudo pintura em gesso? Tudo pintura em gesso, é. É o que elas mais me pedem, Gi, é a pintura em gesso. Pode mostrar. Vou pegar aqui para você mostrar, para você mostrar os detalhes. Para quem está assistindo pelo YouTube também, né? Isso. Pode ver. Essa é uma peça, gente, olha a beleza dessa peça. Eu vou ensinar esse manto, o fundo do manto, tá? Tem um brilho que vocês não imaginam, né? A base, a pintura dela, olha que peça linda. Essa daqui, que muita gente me pedindo, a pintura da vela em gesso. Essa a gente teve um workshop presencial e muita gente pediu a aula online. Então, online. Se preparem aí para o final do ano, né? É uma peça que vende muito. Essa aqui foi o carro-chefe do ano passado, no final Sim, de ano. Foi a peça de gesso mais vendida. Foi a campeã, foi a mais vendida, tá? E o workshop que eu dei também foi seguindo essas cores, né? Então, é uma peça decorativa para presentear, é uma peça muito bonita. O gesso é barato, o gesso é muito barato. Então, para presentear, eu acho muito bacana, tá? E a peça de arte francesa, de pedra lá? Pátina francesa. Essa daqui, ó. Eu já ensinei em live essa aqui, mas eu vou ensinar uma variação de cor com ela, tá? Ó, uma variação de cor com a pátina francesa. Maravilhosa. Então são essas 3 peças, 3 aulas e vai ter mais uma aula bônus, tá? Então um total de 4 aulas. Então deixa eu só mostrar aqui, pessoal do YouTube, ó. Isso, Lu. Isso, nessa posição. Então, uma peça. Isso, vou mostrar o manto, a variação.
Essa é uma peça, essa é a segunda peça. Opa! Opa! Peraí, gente! Quem sabe faz ao vivo, ó. A gente tá na... Vocês desculpem aí os erros de gravação. Não, o que acontece? Essa é a segunda peça, é uma das peças, né? E a outra peça é essa Nossa Senhora aqui, ó. Que ela, esse gesso é divino. Essa peça é lançamento. Tá. Puxa ela só um pouquinho para trás, Lu, só para o pessoal ver o detalhe da base dela, que tá lindíssimo. É. E o manto, gente, olha isso. Olha, esse fundo, essa pintura do fundo eu vou ensinar para vocês, tá? Essa pintura do fundo, ela é tão linda, gente, ela é tão linda, que eu fiquei com dó de vir com essa última camada, com esse acabamento aqui, tá? Mas eu vou ensinar, porque... Quem não quiser fazer até o final, pode parar ali, tá? Quem quiser deixar, deixa. De tão linda que fica essa pintura. Uma pintura bem diferente, tá? As peças são todas de gesso, tá? Pra quem tá perguntando. A Vera Nath, lá de São Paulo, nossa cliente top também, que sempre pede, praticamente todo mês, ela vai uma caixona para São Paulo. Ela disse que já quer o curso. Então, para quem tá... eu sei que tem muita gente que adquiriu as tintas Silver Bright, as pátinas Silver Bright, tá? E essa daí a gente vai usar, a maioria vai ser Silver Bright. Tá? Então, é uma forma também de aprender a usar... Né? Com outras técnicas, mas tudo a maioria vai ser em cima de Silver Bright, tá? Aqui no Instagram estão perguntando, prata lunar na Silver dá um efeito parecido? Eu não fiz com prata lunar, tá? Mas faz o teste, né? Ele é um pouquinho mais escuro, ele é mais, né? Escuro, mas ele é bonito também, muito bonito. Talvez a peça vai ficar um pouquinho só mais escurinha, mas ela fica escura, ó. Se você tiver o prata lunar, acho que pode usar o prata lunar sim, tá? Mas depois eu faço o teste e te conto, tá? Aqui estão pedindo para repetir a lista de materiais. Gente, a lista de material hoje ela é quase que não existe. É uma peça de gesso, tinta da Silver Bright e alumínio, pátina cera da Silver Bright ouro mágico, pátina cera da Silver Bright alumínio, betume colors, acrilex, verde zinabre e o betume em cera, que também eu gosto da acrilex. É só isso. É muito pouca coisa hoje. Hoje eu tô boazinha demais, demais mesmo. Ele já deu uma esfriadinha aqui, vou só... A Ju Magalhães, beijo, Ju, sempre ajuda a gente a compartilhar, sempre estar presente nas nossas lives, né? Ela ajuda sempre todas as artesãs, sempre carinhosa com todo mundo. É um anjo essa menina. Beijos pro sul. A Efigênia, eu fui uma das que adquiri as tintas, verdade. Então, vamos. Silvana, só pode ser com Silver Bright? Só. Essa técnica, sim. Por conta da tinta e das pátinas ceras, que você não vai encontrar, acho que, outro efeito com outra. Eu faço essas técnicas que eu vou mostrar, tipo a Nossa Senhora, e a vela, é tudo Silver Bright. A pátina francesa, não. Aí ela já sai bem fora. Tá? Mas essas duas peças é exclusivamente Silver Bright, tá? E a peça bônus, com certeza eu também não vou usar Silver Bright, tá? Pra pessoa ver que o gesso fica bonito com outras tintas também, tá bom? Certo. Pessoal tá perguntando se você já sabe o valor do curso. Eu ainda não fiz, mas vai ser bem barato, gente. Nossa, vão ser 4 aulas, vai ser um valor bem barato mesmo. Precisa ficar preocupado com o preço, não, que vai ser barato. A Valéria aqui no Instagram tá falando, eu quero muito fazer, o que devo fazer? Então, eu vou começar a divulgar. Já segue a Lu no Instagram, isso, Lu, já segue. Lucélia Miranda Vasconcelos. Lucélia Vasconcelos Miranda. Ao contrário.
O meu WhatsApp é 17981506603, tá? Quem quiser conversar comigo, me chama no WhatsApp, me chama no direct, me chama no Messenger. Então, vocês conversam comigo em todas essas plataformas, tá? YouTube também, me manda mensagem, eu respondo, tô sempre olhando, tá? Então, vamos conversando. Que o curso vai sair, tá? As peças já estão preparadas, tá? Agora a gente só vai para as coisas práticas, né? Isso. Vai ser bem bacana, viu, gente? Vocês vão... Quem tiver alguma dúvida, pode mandar um WhatsApp para a loja que a gente encaminha o WhatsApp da Lu também, tá? Isso. Vão ser aulas gravadas, tá? Mas é um grupo fechado com aulas gravadas que vocês podem me fazer pergunta, me pergunta pelo WhatsApp, me pergunta pelo Facebook, eu não vou deixar ninguém com dúvidas. Se precisar, eu repito, tá? Pra vocês verem, faço uma live rapidinha. Vocês sabem que as aulas da Luz são bem explicativas, né? São. Eu não gosto de deixar ninguém na dúvida, não, tá? Ó, o meu menininho aqui, ele já... Tá sequinho. Ele já esfriou, ele já tá todo prateadinho. Do jeito que eu queria, muito lindeza. Agora vamos para a técnica, tá? Aqui, ó, na minha bandejinha, eu vou colocar um pouco. Olha só, Adriel, lá da Ilha da Madeira, em Portugal, tá nos assistindo. Oh, beijão, tá pedindo para você mandar um beijo. Beijo, amor. Nossa. Que honra, né? Muito legal. Eu ainda vou conhecer Portugal, viu? Quem me conhece sabe que é um sonho que eu tenho, é conhecer Portugal. Por quê? Não sei. Mas é Portugal, meu negócio é Portugal. Ó, eu pus aqui verde cinabre e pus o betume. Esse aqui, em cera. Betume em cera e o betume colors verde cinabre. Tudo da Acrylex, tá? Esses dois produtos que eu tô usando são Acrylex. Eu vou pegar dois pincéis agora. Um pincel eu vou aplicar o verde. O outro pincel eu vou aplicar o betume, tá? Gente, agora eu vou, como diz meu marido, eu vou borrocar tudo, tá? Eu vou hidratar esse pincelzinho aqui. A Maria Lucinda, que sempre também está presente nas nossas lives, que Portugal é divino, maravilhoso mesmo. Então, é sonho, gente, é sonho mesmo. Muito, assim, que eu sonho. Tem que ir. É, quem sabe, né? Quem sonha, né? Ó, o que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar o verde, peguei o verde e vou aplicar na peça, ó. Agora eu vou fazer pequenas partes, tá? Ó, vou aplicar na peça. Troco de pincel, pego o betume e aplico em cima desse verde, ó. Então, é verde e betume, verde e betume. O paninho, a gente esqueceu de falar do paninho, tá? Paninho bem seco, vamos limpar o excesso. Ele vai ficando escuro e verde, tá? Essas alunas, a Maísa, a Vera, a Zamperlini, tá aqui assistindo, falando que você é maravilhosa. Oi, a Vila Miranda também ama seus trabalhos. Amor. Magalhães tá falando, você é um amor. Obrigada. Ó, primeiro verde, tá? Agora o betume. Verde e betume. Verde e betume. Lembrando que quem está nos assistindo, gente, a gente está ao vivo pelo Instagram, pelo canal do YouTube também e aqui no Facebook. Então, se algum tiver com a qualidade de imagem ruim, tenta lá nos outros canais, que a gente está tentando fazer aí as lives pelas outras redes sociais também. Isso, vai trocando aí, gente, até conseguir o que... Olha, verde e betume, verde e betume. Vai fazendo por partes, vai aplicando os produtos, ó, vai aplicando e vai limpando. Cobre bem esse alumínio aqui de baixo, tá? Ó, passa bastante o pincel para entrar bem lá no fundo.
Agora vamos com o Betume. A Liz também está nos assistindo, também estamos com saudade de você, Liz. Oi. Ó, Betume. Filipa, boa tarde a todos que estão aí entrando pelo Instagram para participar da live junto com a gente, tá bom? Grande beijo. Gente, é muito rápido isso, viu? Ó, aqui pelo Facebook o pessoal tá dando feedback que tanto o som quanto a imagem estão perfeitos. Ah, que bom, que bom. E aí no Instagram, pessoal, como que tá? A imagem, som, tá bom para vocês? Fala aí, gente, porque a gente pode corrigir, né? Na próxima a gente corrige tudo. Lembrando que lá no canal do YouTube a imagem tá só uma imagem única. Aqui no Instagram, e como eu tô tendo a ajuda da Larissa, no Facebook e no Instagram a gente consegue chegar mais pertinho, visualizar todos os detalhes, né, que a Lu tá fazendo. Mas depois a live do Facebook a gente joga lá no Instagram para quem quer ver os detalhes de pertinho também, tá bom? Continuar. É assim, ó, começou, acaba, viu? Não para no meio do caminho, não, tá? Ó, a Cine Graphics é nova, tá bom, gente? Mas estão falando aqui que está ótimo. Está aqui, tá aí no Instagram, pelo Instagram está tudo perfeito. Muito obrigada, meninas. Ah, Larissa, ela é perfeita, gente. Essa menininha é um docinho de coco. Como que muda as redes sociais, né? Porque no Facebook tem que usar o microfone, tanto a professora quanto eu, a gente usa o microfone e dá a diferença de som. Agora no Instagram, o som fica perfeito sem uso do microfone, por isso é que a gente está perguntando, porque na live passada, depois eu revi tudo e o som saiu ótimo. Olha só. Então tem diferença, depois eu vou ver no canal do YouTube, que agora não tem como ver. A Magalhães falou que tá nos dois e está perfeito, está ótimo. Bom, depois a gente checa tudo. Quem chegou agora, cor alumínio de base que ela passou, da Silver Bright. E depois o Betume Colors na cor verde zinabre. Então são essas duas cores por enquanto. E o Betume Cera, que é o que ela tá fazendo ali, ó. O verde com é os dois, é os dois ao mesmo tempo, tá? Você joga um e joga outro. A lista perguntando, pode ser qualquer cor por baixo do betume? Ah, mas aí não vai, aí foge, né? Aqui o zinabrado é o verde ou azul, né? Se colocar outra cor, aí já não pode mais colocar esse nome. É, né? Esse é o alumínio cromado zinabrado, né? Aí, mas pode, ó, a cor ela escolhe, mas aí só tomar um cuidado para não usar esse nome, né? Para esse nome dessa técnica, tá? Porque aí já não vai ser mais alumínio zinabrado. Passa o verde e passa o betume. Vai. As meninas estão ficando lindas, tá ficando lindo. Não, tá passando os dois. E vai limpando, gente. Não esquece disso, ó. Limpar. Vai sujando os dedinhos. Eliana Neves também, nossa querida Lili, sempre tá presente. Sempre ajuda a gente aí a divulgar as lives, os produtos da loja. Olha como tá ficando. Isso, meninas. Isso, Lili. Compartilha aí. Fala com as amigas compartilhar também. Pra não perder nenhum detalhe. Fica salvo aí a live, né? Pra que depois tiver alguma dúvida, é só correr aqui e tirar todas as dúvidas. Isso. Pode perguntar pra gente que a gente responde também, tá? Quem ficar com dúvida, que não consegui esclarecer aqui na live, é só me perguntar que eu respondo, tá, gente? Verde, betume. Verde, betume. Verde e betume.
Dá certo com o betume líquido? Não. Não dá certo, viu? Então, pessoal, betume em cera, tá? Betume líquido não dá certo. Mais um pouquinho de betume. Lízia, mas estou adorando essa aula. E esse betume verde é tudo. Que bom. Também gosto dele. Ó, vou colocar mais um pouquinho do betume aqui. Aonde você vê que ficou muito verde, aplica mais betume, tá? Basta, basta, Marilene Pereira, tudo lindo, muito lindo. Oi, meninas. Olha, gente, que coisa mais linda. Esse anjinho é muito lindo, né? Ah, ele é muito fofinho. Mas eu sou apaixonada nesse lindo que você fez também, ficou perfeito, maravilhoso. Ah, eu sou suspeita, né, de falar Budas. Eu amo pintar os Budas. Ó, tem que esfregar bastante, tá? Vendo como que eu esfrego? Bastante pro betume Colors e o betume da Judéia também entrar bem nesses meios das asas, tá? Foi. Agora a gente vem. Gênia, como a Lu utilizou a tinta da Silver Bright, ela não passou alguma laca antes, tá? Se você for utilizar outra tinta metálica de outra marca, acrílica ou PVA, que a gente indica sempre acrílica, né, Lu? Acrílica. Aí você tem que passar, tá? A goma laca, mas a Silver Bright não tem necessidade. E no gesso, vamos passar com uma laca incolor, viu, gente? E usar a tinta acrílica. O resultado é outro, tá? A Alice está perguntando, os pincéis só são hidratados no início? Sim. O de betume, o que eu estou usando betume, ele tem que ser seco, tá? Sempre quando você vai usar solvente, o pincel tem que estar seco. Se você for hidratar o seu pincel para usar solvente, você tem que hidratar no solvente, tá? E o pincel que eu vou usar uma tinta, que é base água, hidrato sempre na água. Sempre hidrato os meus pincéis, tá? Aninha Cavalcante, todas as peças da Lu ficam show. Gente, apaixonada na peça. Aqui no Instagram também, as pessoas estão falando, está linda essa peça. Seja bem-vinda a todos, uma ótima tarde para vocês que vieram entrando agora pelo Instagram. Então, sejam bem-vindos para acompanhar essa pintura maravilhosa que a professora Lucélia está fazendo aqui. Tá bom, pessoal? Vamos compartilhar essa live aí, manda aí para os seus amigos, tá bom? Para estar vendo essa maravilhosa peça juntinho com vocês. Gente, mas compartilha rápido porque tá acabando. Rapidinho, né? Rapidinho, demora muito pra compartilhar, não vai dar tempo. Quem ainda não curtiu, ainda não segue as redes sociais da Lucélia, já corre lá. Isso. Tô no Facebook, tô no Instagram, tô no YouTube. Lucélia Vasconcelos Miranda. Gente, eu sempre falo o contrário. Mas lá no YouTube é só Lucélia Vasconcelos. É mesmo? É, nem sabia. Eu me criei. Gente, não coloquei o outro. A Gê é minha faz tudo, gente. Vocês não fazem ideia do que é essa menina na minha vida. Que a gente se vira nos 30, né, Lu? É que nem você fala, que você não sabe pintar, só sabe filmar, né? É. Agora eu não, eu só sei pintar, gente. Não sei mexer com essas coisas. Já pintei muito, né, Lu? Já muito. Demais. Mas hoje não dá tempo nem de... Não dá. Hoje, gente, que eu ajudei minha mãe a fazer umas coisinhas aqui, mas assim, 10 minutinhos. É,
a Gi empresária tomou todo o tempo da Gi artista, né? Isso. Comecei por hobby e virou trabalho. Que bom, né? Lu, essa técnica que você está ensinando pode ser usada em outras peças de gesso, em outros modelos? Ó, peça de gesso, peça de resina, tá? O que eu falo dessas técnicas assim? Um gesso que ele tenha mais textura, um gesso liso, eu acho que não fica bom, tá? Porque a hora que você vai tirar o efeito, você alisa todo o gesso, não dá efeito. Então, um gesso que tenha bastante textura, tá? Aí, ó, quanto mais textura o gesso tiver, mais bonito fica. Ó, você vai limpando. Ele vai ter as profundidades, né, Lu? Profundidade. Olha o anjinho e o Buda, né? O Buda, olha lá os desenhos, olha, isso aparece. Tem que ser peça que tenha desenho, tá? Ó, eu tô enxergando o brilho do alumínio embaixo. Ó, tá perfeitamente pra ver o brilho do alumínio. Ó, olha o brilho do alumínio. O pessoal tá falando aqui que vai fazer, tá ficando maravilhosa. Led, você tá fazendo aí, Led? Você falou que ia fazer junto comigo? A Lili disse que é rápido e lindo. Rápido. E muito top essa técnica. Led, você já acabou? Posso continuar? Bora lá. Fala aí, Led. Ó, a Ceni, lá do Rio de Janeiro também. Beijão, sentar nas nossas lives. Maia Lu, de Porto Alegre. Só uma secadinha. De longe, tá? Chega o soprador muito perto da peça. Foi. Deixa ela dar uma esfriadinha, porque eu esquentei a menininha. Gente, ó, esse pincel aqui, que eu usei esse betume da Judéia em cera, eu não coloco ele na água, tá? Eu passo para lavar esse pincel, tem que ser no solvente, no água rasa, thinner, tá? Jamais pegar e enfiar aqui na água, tá? Esse do betume colors, ó, ele foi para água, porque isso aqui é base água. Isso é base água e isso é base água, tá? As pátinas cera também são base água, tá? Não é base solvente, base água. Combinado? Combinado. Plus final agora. Olha só, nós já falamos o nome dele e ele acabou de entrar aqui no Instagram, o seu Rinaldo. Oi! seu Rinaldo vai ter curso online da Lu, viu? Chegou, prepare aí, chegou que a gente... agora, ó. Quem estava me pedindo, e a Gisele sabe que eu sou muito arretinha, né, Gi? Faz meses que eu tô falando para ela. Ah, não, acho que faz bem uns dois anos. Uns dois anos. Que você tá falando isso. Desde o começo das nossas lives. Você foi boazinha em falar meses. Você foi muito boazinha comigo, tá? Mas, assim, agora parece que eu criei coragem, tá, gente? Eu tenho medo dessas coisas, não sei... Não, mas nós vamos começar, né, Ana? Eu sei fazer, eu ensino as minhas alunas aqui, elas aprendem, mas essa coisa assim de aula à distância, aí eu não sei, eu fico com medo. Mas a gente já começou, a gente vai terminar, né, Gisele? Opa. Aí quem sabe... Vamos começar as gravações. Quem sabe outros virão, né? Se Deus quiser. Ó, agora eu vou colocar a luz, tá? Essa aqui é a minha luz. Primeiro eu vou colocar o ouro e depois eu vou colocar o alumínio. Deixa eu pegar aqui para eu ver só se fica melhor aqui. O pessoal vê o brilho dessa pátina. Então, ouro mágico. E essa... Opa, gente, aí eu tô aqui ó, e tô perdendo o foco aqui do outro. Trabalhar com duas mãos, uma no Facebook e outra no YouTube. Certinho? Essa aqui é alumínio. E o interessante dessas pátinas cera, gente,
é a quantidade que você usa, é quase nada, tá? Como que a gente usa a parte na cera? Dedinho. Se eu for pôr o pincel aqui, ó, para espalhar aqui, eu vou desperdiçar muita parte na cera. Então, eu venho aqui, ó, com o meu dedinho, ó, sempre de pouquinho, tá? E vou começar a dar a luz nele, ó. Eu venho em alguns pontos e coloco o ouro, ó. Já começo com a luz. Põe aqui. É lindo demais a hora que você começa a iluminar. É lindo demais. Eu sou apaixonada com esses produtos, né, Gi? É um produto de excelente qualidade, é, né? Eu tenho paixão mesmo, sabe? Na hora de desenvolver uma peça, eu não consigo pensar em outro produto, sabe? E o custo-benefício dele é muito grande. Vocês viram aqui nessa tinta? Foi uma camada e cobriu da tinta alumínio. Não preciso ficar repetindo. Vocês viram a explicação que eu dei no começo? Caso vocês fossem pintar com tinta prateada, tinta metálica prata, o que vocês teriam que fazer? Aqui eu fui direto e uma camada cobriu. Então, é onde a gente... São produtos de custo-benefício muito bom. É, a gente fala que vale a pena, né? Falar mais um pouco aí, o Ed, né? São... Nossa, a fábrica deles sempre procurando inovar, sempre buscando melhor para os artesãos, para as artesãs. Isso. A Alice está pedindo para mostrar as patinaceiras para o Instagram aqui também. Aqui. Opa! A ouro, que eu acabei de aplicar. Não, acabei de aplicar a ouro. Ó. Aqui foi a ouro. Agora eu vou aplicar a alumínio. Vou limpar meu dedinho, sempre com o dedinho, tá? A Sônia Vasconcelos está aqui. Oi, amor! A Rosângela Rodrigues também. Oi, professora de tela, maravilhosa. É, artista. A passeada da sempre. A Dona Dacir Santos, boa tarde a todos. Amo suas lives. Obrigada. É pra vocês, gente. Ó, e o alumínio, você põe. Mas é, não tem produto nenhum que se compare às pátinas da Silver. Você tem toda a razão. Boa tarde, isso mesmo. Vai ficar salvo sim, tá bom? Essa live ela fica salva tanto no YouTube e também aqui no nosso Facebook, tá bom? Não se preocupa, não. Mesmo que você tenha perdido o sonho, assim, vai ficar salva, depois você retorna pra assistir de novo, tá bom? Isso. Desde o começo. Pode assistir quantas vezes quiser. Redes sociais. Isso. Pode assistir quantas vezes quiser. Quer mais luz? Ó, aqui no cabelinho, vou mostrar pra vocês, ó. Quer mais luz? Ó. Aplica. Não faz esse sentido com o dedo girando, tá? Ó, você aplica e puxa, aplica e puxa, aplica e puxa, tá? Isso. Assim? É. Viu? Aplica e puxa. Ó, vou fazer aqui no ombro, ó. Aplica e puxa. Aplica e dá uma puxadinha. Sem fazer movimento giratório com a pátina. Quer colocar um pouquinho de dourado em algum pontinho, você vem aqui, ó. Você pode ir e voltar a hora que você quiser, ó. Quer colocar um pouquinho para ir ficar, você põe. Gente, aqui, né, só para quem tá vendo pelo Facebook, muda pro Instagram, muda lá pelo canal do YouTube, nós estamos usando 3 aparelhos celulares diferentes. Então, talvez as imagens, com certeza, vão ficar. Talvez a do YouTube, ela tá uma imagem parada, tá assim, né, fixa, não tem movimento. E aqui eu tô gravando pelo Facebook, eu, Gi,
E a Larissa está gravando no Instagram. Então, a gente procura ter mais ou menos a mesma imagem, mas talvez dá um pouquinho de diferença, tá? Então, por isso, talvez vocês, uma está mais perto, outra está mais longe. E eu estou aqui pintando. E a Lu está ali. Ó, alumínio. Põe e puxa. Põe e puxa. Ó, sem fazer movimento giratório. Põe e puxa. Põe e puxa. Essa é uma dúvida muito recorrente, tá? Olha o espaço da arte. Sou fã da Lucélia. Opa! Lu, a live vai ficar assim, tá bom? Gravada em todas as nossas redes sociais para você procurar depois aí e fazer essa linda peça também, tá bom? Meninas, e a nossa peça, ela tá pronta. Pronta, pronta. Tá diferente, né? Tá diferente, não tá? Ô Lu, puxa só mais um pouquinho pro meio, pessoal, pra trás um pouquinho, só pro pessoal lá do YouTube ver todas as peças prontas. Puxa o Buda também. Olha só. Tá diferente? Tá. Mas é uma técnica que uma nunca fica igual à outra. E outra coisa que eu quero falar para vocês também. O acabamento com verniz, tá? Essa aqui, ela tá com acabamento de verniz. Eu uso esse verniz aqui, ó. É o verniz metálico da Colorgin. Em cima da pátina cera, eu só uso verniz spray. Eu não uso verniz base água. Eu não passo verniz com pincel em cima da minha pátina cera. Nem laca chinesa, tá? Nada, nada, nada. Só uso verniz spray, tá? E o que eu mais gostei, que deu mais efeito, foi esse aqui. Ele dá toda a vida para as nossas pátinas cera, tá? Todas as minhas peças, ela tem esse acabamento, com esse verniz. E o meu microfone caiu de novo. Ele não quer ficar comigo hoje não, Chico. Não, de tarde, broca. Ó, todas as minhas peças têm esse acabamento desse verniz spray, que é o metálico que dá Colorgin. Tá? Ele é perfeito, né? Ele é perfeito. A gente tem ele aqui. Ele não é um verniz fácil de achar, viu, gente? Ele é meio, bem complicado para achar. Mas aqui na Giartes tem. Mas a Giartes tem, tá? É o meu verniz de acabamento para todas as minhas peças de gesso, tá? Em cima de Silver Bright, só verniz spray, tá? Se quem não quiser usar... Não usa nada. Só não usa lustra. Nada. Só espera lá os 2 dias. Eu não vou pegar minha peça que eu acabei de fazer e vou lustrar, que eu vou tirar tudo que eu pus, tá? Eu vou esperar uns 2 dias, aí eu vou e lustro. Mas eu tenho que esperar pelo menos 2 dias para fazer isso, tá? Ou então usar o verniz spray. Esse verniz, gente, ele rende muito. É uma camadinha só que você joga. Uma camadinha. Não tem essa coisa de ficar repetindo verniz. E ele não mancha, ele não escorre. Eu sempre fui muito arredia verniz spray. Apanhei demais de verniz spray. Mas esse aqui, eu só tenho elogios para ele, viu? Econômico, satisfatório o resultado, muito satisfatório. E fácil de aplicar, muito fácil. A única recomendação em relação a esse e a qualquer outro verniz spray é fazer esse movimento aqui, ó, que vai e vem. Ficar uns 2 minutos fazendo isso, tá? Eu não vou fazer forte porque esse barulho incomoda, tá? Uhum. Mas se não fizer isso daqui, não usa. Fica 2 minutos fazendo isso. Nunca assim, tá? Assim. E pronto, tá? E bate, ele seca rapidinho, ainda tem isso, tá? Ele seca rapidinho, ele é perfeito. Foi o meu eleito. Lulu, muito obrigada mais uma vez. Obrigada por você eu, ter gente. Se disponibilizado a nos ensinar mais uma técnica linda, né? Ai, como bonita. Sempre. É bonita. Gente, olha o triozinho, gente. Olha esse aqui. Vamos tirar esse menininho de cá. Olha aqui. Olha esse triozinho.
Vê se isso não é gostoso demais da conta. Lindo, né? Esse trio é maravilhoso, gente. Olha isso. Obrigada a todo mundo aí que nos acompanhou, né? Obrigada. YouTube, pelo Facebook, pelo Instagram. Hoje, ó, tinha muita gente nos assistindo, viu, legal, Lu? Que legal, gente. Então, obrigada, pessoal. A gente agradece demais, agradece os elogios. Quem quiser, entre em contato com a gente aí pelo WhatsApp. Isso. Já quem não anotou o número da Lu para o curso online, manda uma mensagem no WhatsApp da loja que a gente passa o telefone dela. Isso, tá bom? Isso, tá? Muito obrigada. A gente vai encerrar as lives aqui. Talvez aos aos poucos. Então, eu vou encerrar aqui no YouTube. Quem tiver no Instagram, converse mais um pouquinho com a Lu, que a gente vai encerrar aqui uma por uma. Isso mesmo. Ó, Lu, eu sinto que no Instagram, qual a diferença entre a parte metálica e o translúcido da Silvério? Da Silver Bright? Da Silver Bright, né? O translúcido? Isso. Ele é mais apagado, né? Tudo é parte na cera, né? É saber aonde você vai aplicar, né? Cada um tem uma função, né? Mas todas elas são parte na cera, se for essa daqui, né? Se for essa. Gisele, obrigada, parabéns, Lu. Obrigada, gente. As cores usadas nesse anjinho foram as mesmas usadas no anjinho que já está pronto? Sim, Rina? Sim, as mesmas cores, tá? As mesmas cores que ela usou, tá bom? Que diferencia um pouco é a aplicação da técnica e a finalização com o verniz também, né? Que o verniz ele dá outra vida pra peça. Tá? Não esquece sempre disso, tá? Mas artesanato é único. Você nunca vai conseguir fazer duas peças idênticas usando técnica. Usando técnica. Se você for usar uma cor de tinta, perfeito. Mas se você for aplicar técnica, jamais você vai conseguir. Ainda mais essas técnicas assim. Você não vai conseguir duas idênticas, tá? Certo, pra quem tô chegando aí no finalzinho, lembra que a live, ela fica gravada, tá bom, pessoal? Em todas as nossas redes sociais, tá bom? Aqui no Facebook da Lu também, no canal, então procura aí, tá bom, pessoal? Depois, se vocês que chegaram agora e querem aprender, querem todos os materiais, a gente também tem aqui na loja.